Fala galera! Manos, vocês estão a fim de comprar itens de Rocket League com um preço muito mais barato e 100% seguro? Confira aí o link da loja Logo, mano, primeiro o link da descrição. E também, se você usar aí o código VGBS, você ganha mais 6% de desconto, mano. Então não perca seu tempo aí, acesse o primeiro link da descrição e é nóis! Fala galera, aqui quem fala Vagabos, manos, com mais um vídeo aqui para vocês de Rocket League. E no vídeo de hoje, gurizada, eu irei jogar aqui contra os meus inimigos bots, mano. Só que é o seguinte, a partida vai ter aquele Rumble básico, né? Vai ser de 10 minutos e a bola vai ser um cubo. É, vai ser um cubo e vamos lá, mano. Eu coloquei aqui no mapinha de neve, porque tá tão frio aqui na minha cidade, mano. Mas tá tão frio que eu tive que colocar até um esquema aqui do tempo, tá ligado? Bom, vamos lá então, eu tô de Dominus aqui só pra dar uma. Beleza, comecei bem, né? E é o seguinte, eu não posso usar o Rumble, tá ligado? Só os bots, então o meu Rumble vai estar aí só pra enfeite, ok? Ah, mano, tô vendo que eu não vou conseguir fazer nada. Ó, se ficar muito difícil, eu já vou usar o Rumble, né? Não quero nem saber, mano, eu vou trapacear aqui. Capaz, capaz, vamos jogar na honestidade. Já era, na real, né? Meu Deus. Meu amigo! O que que tá acontecendo, mano? Aí. Ah, mano. Nossa, eu sou muito safado, mano. Não, mano. Vem aqui de novo. Ah, mano. Só pra avisar que, tipo, foi a maioria de vocês que aprovou eu jogar contra os bots com cubo, ok? Com cubo. Então, se eu passar raiva, é por causa de vocês. Porque esse cubo, mano, não tem como. Sai. Não, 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 não. Sai. Pegar o boostzinho. Tem que ir devagarzinho, mano. Ah, de novo esse poder, cara. Mas o cara só pega esse poder, chato. Dá aquele chute. Ó, os bots, eu acho que não vão acertar muito a bola sendo um cubo, não. Só com o Rumble mesmo, então. O negócio é fazer eles gastar os poderes. Ah, de. Mano, a cada três poderes um é esse aqui. Não pode ser. Que tá. Oh, calma. Tô entendendo mais nada. Eu nem toco mais na bola. Eu fiz um gol, digamos que roubado, né? Mas não é roubado, não. Eu coloco sem replay do gol os bots que são burros e não ficam lá esperando a bolinha. Ah, mano, olha isso, cara. Como que eu vou ser feliz jogando com os bots assim, mano? Ah, mano! Ah, tô ficando brabo já. Ele só pega um poder que faz o meu carro trollar, tá ligado? Ou é boost, ou é chute em mim. Sai. Olha o Kick trollando o bot. O bot tá com espinho. Dois bots com espinho, meu amigo. Que? Gol contra. Ó, vai ser gol contra. Não, os bots travaram. Os bots bugaram. Olha a reunião dos bots parada. Os bots bugaram. Que? Aí, voltaram. Deu a tela do Windows os bots. Eles ficaram tipo. Tananana, e, ah, beleza, cubo. Pode crer. Não, os bots literalmente bugaram ali, mano. A inteligência artificial travou ali. Aí, sai. Vai. Não. Nossa, vai ser difícil sair gol, hein? Não. Voltar rápido. Antes que eles façam um gol aqui. De contra-Texan. Ah, o bot safado pegar boost. Quê? Bola nem rebate. Não. Não! Ah, mano, que troll desse cubo? Eu não fiz um gol justo aí, né? Que ideia genial jogar com cubo, hein? Que ideia genial. Olha isso, mano. Olha esses bots, cara. Olha o bot de bro outro. Aí. Não, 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 não. Maldito boost. Volta rápido. Ok, deu pra dar o bloco antes. Ah! Calma, eu gol aquele ali, né? Ok. De novo, mano? Ah, não, cara. Ok. Foi até bom que o bot me chutou. Nossa, entra essa bola, mano. Ok, tirei. Ah, jogar com cubo dá muita raiva, na moral. Sai, bolinha. Mano, dá pra contar nos dedos quantas vezes eu toquei na bola, eu acho. Meu amigo. O meu único gol, né, foi do meio campo.
Boa, Boomer. Nossa, eu nem vi o nome dos bots. É o Boomer, Viper, o Junker e o Myrtle. Ok. Não, não, não. Sem boost. Nice, nice. Ó, o Myrtle é o Octane, é isso mesmo? Tem que tomar cuidado com o Octane, mano. Ferrou. Não. Isso aí, Boomer. Ah! Não deu pra tocar na bola antes. Golaço. Gol. Nossa, mano. Foi, né? Vai entrar, né? Entrou, mas agora eu vou tomar. Não, não tomei. Boomer humilde. Boomer humilde. Meu amigo. De novo, mano. Os bots pegam os mesmos poderes, tipo, seguidaço assim, mano. Ok. Vou controlar aqui o carrinho. Nossa, mano, eu sou um safado, né? Eu fiz dois gols, tipo, do meio campo. Não fiz nenhum gol de jogo até agora. Agora vai ser. Ah, não dá, velho. Não dá, mano. Esse cubo é, tipo, impossível. Olha isso, mano. É teamplay de bota, mano. Teamplay de bota dos bots ali, cara. Meu amigo. Vem, chuta. Ok, dá aquela dividida. Meu carro voa, eu não sei como, né? Nossa, olha o Junker, mano. O Junker, mano. Meu. Meu. Nice. Ah, não adiantou. Nossa, mano, eu sou muito safado, na moral. Três gols de meio campo, meu Deus, eu sou um lixo, né, falar a real, eu sou um lixo. Toca aqui, não, não, bot, não, ah, foi bem esse aqui que teletransportou. Olha os bots, mano, acerta mais o cubo do que eu. Não! Meu, esse foi um gol bonito. Ó, o cara tá esperto ali, o Boomer já ficou esperto. Não sei se foi o Boomer, mas... Boa. Ah, não dá, não, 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 impossível, impossível. Nice! Mano, que golaço contra do bot. Volta rápido, explode um. Desumilde. Tem que ser desumilde, mano, nessas horas assim. Aí, boost veio. Aquele bloco. Ah, mano, de novo, velho. De novo um gol que o cara suga a bola e depois chuta. Nossa, mano, sem usar Rumble, jogando com o cubo é triste. É triste. 6x4. Vou ter que... Não, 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 ah, mano, ah, sai daqui, mano, quem que tá na bola, o Viper, mano, o Viper é muito inteligente, não tem como, mano. Tá, eu vou usar o Rumble, foda-se, invoquei, tô bravo já, eu vou usar o Rumble, mano, sem Rumble não dá, tá ligado, nesse modo, não tem como, vou começar a usar o Rumble agora, porque agora eu tô invocado, agora pistolei, pistolei, mano. Os bots só usam teletransporte e coisa que trola boost. Olha isso, mano. Nossa, mano, vamos voltar aqui. Olha o cara pegando boost, mano. Ah, não. Ah, não, não, não. Sai daqui. Me. Ah, olha só isso, mano. Ball drag. Poderei com o cubo, só que nunca. Ah, não dá. Não, não, não. Aí. Não, bot. Maldito. Maldito, mano. 8x4, 2 minutos. Dá tempo? Dá tempo. É só eles não ficar teletransportando a cada 5 milésimos de segundo. Vem, bolinha. Isso. Nossa, furacão God. No. Ok. Não, não dá, não dá, não dá. Olha esse... Os bots já entenderam a minha tática, eles já ficam no meio campo. Ah, ele acertou. Nossa, mano, tá triste a situação. Tá triste, 9x4, mano, outra paulada dos bots. Caramba. Não dá. Calma. Vem aqui no boost do meio. Concentrar, mano, 5 gols, 1 minuto e meio. Um gol a cada... Ah, não tô afim de somar agora. Ah. Calma, não. Oi, eu juro pra vocês, os poderes mais chatos é o teletransporte e aquele lá que estoura o boost, mano. Meu Deus, que poder. Não! Ah, bot trollou quando congelou. Ok, ok. Ó, certeza que aquele bot. Aquele bot comedor de boost. Ah.
Era jogadinha do... Meu Deus. Era jogadinha do gol. Mano, o bot fica pegando boost, cara. Toma. Tô sem boost. Nem boost. Ah, eu também, né? 10-4, meu Deus. Agora é gol. Nossa, se o bot suga... Meu Deus, se o bot pega aquela bola no espinho e salva... Meus amigos... Dá pra diminuir um pouco. Nice. Não! Aê, não entrou, mano. Nossa, tomar 11 gols dos bots seria feio. Sai. Vai, deve fazer mais um. Não dá, porque o bot estraga prazeres, mano. 10-6, tomei o pau dos bots. Tomei outra paladinha dos bots, mano. O Junker, Boomer, Myrtle e Viper, mano. Tão se achando, né? Ó, o Viper fez 4 gols e ficou em último ainda do time. Nossa, os caras ficaram... Ah, mano, não tem como, tá ligado? Jogar com o Cubo contra os bots e Rumble. Impossível. Enfim, mano, se você gostou do vídeo, deixa seu like, porque eu pistolei aqui, mano, com os bots. Na moral, os poderes que eles usam irritam demais, mano. Enfim, se você gostou, deixa o like, que não custa nada e me ajuda muito, beleza? Então é isso, galera, aquele abraço, se vemos no próximo vídeo, valeu, e eu fui!